No dia 20 de outubro de 1999, o primeiro episódio de One Piece ia ao ar no Japão. Agora, 22 anos e um mês depois, o anime alcança a incrível marca do episódio 1000. Essa com certeza não é uma marca qualquer. Os animes que chegaram a superar essa mesma marca normalmente são animações feitas especificamente para o público infantil, como Doraemon, Nintama, Rantaro, com mais de 2 mil episódios, e Sazae-san, que ultrapassa os 7 mil episódios. Então, considerando que One Piece se destina também a um público um pouco mais velho, somado ao fato de que a maioria dos animes atualmente são produzidos para serem exibidos de forma sazonal, os chamados animes de temporada, One Piece segue como um sobrevivente, semana após semana, sem descanso, um episódio após o outro, e mesmo nadando contra a correnteza da última década, continua mais forte do que nunca, buscando pelo tesouro One Piece. E como alguém que está há 9 anos produzindo conteúdo sobre esse anime no YouTube, nada mais justo do que eu deixar a minha homenagem. Hoje, vamos contar a história de One Piece. A nossa jornada começa 24 anos atrás, com a icônica frase do Rei dos Piratas Gold Roger, que conquistou tudo que esse mundo poderia oferecer: riqueza, poder, fama, momentos antes de ser executado em praça pública, dizendo para uma multidão presente que havia deixado todo o seu tesouro em um determinado lugar, fazendo com que o mundo entrasse na grande era dos piratas. 12 anos depois, num lugar pacato chamado Vila Fuxia, conhecemos um garoto chamado Luffy, que sonhava em ser um pirata e, para provar a sua coragem, decidiu que seria uma boa ideia esfaquear o próprio rosto. No bar daquela vila, chefiada por uma garota chamada Makino, conhecemos um dos mais importantes personagens tanto para o mundo de One Piece quanto para o Luffy. Seu nome era Shanks, o Ruivo. Depois de um bandido, chamado Higuma, causar uma confusão no bar, Shanks se recusa a lutar, mostrando para o Luffy que haviam batalhas que simplesmente não valiam a pena serem travadas. Luffy então come uma fruta que estava num baú e ganha poderes de borracha. Aquela não era uma fruta comum, mas sim uma Akuma no Mi. O bandido Higuma volta a causar confusão na vila, mas Shanks aparece com sua tripulação para impedir. Higuma então consegue fugir e leva Luffy como refém até o mar. Um monstro marinho aparece e devora Higuma por inteiro, e quando estava prestes a devorar Luffy, que havia sido jogado no mar e não podia nadar, Shanks consegue chegar a tempo para salvá-lo. Ele afugenta o monstro só com um olhar, e quando achamos que tudo estava bem, descobrimos que o monstro conseguiu levar o braço esquerdo de Shanks. Algum tempo depois, Shanks está de partida, e então Luffy, que sempre insistia para ir junto de Shanks em suas aventuras, aprendeu que o mar não é brincadeira, e que ele precisava ficar mais forte antes de partir numa aventura. Luffy então promete que irá encontrar uma tripulação tão forte quanto a de Shanks e que um dia irá encontrar o tesouro One Piece. Shanks então decide passar o seu chapéu para o Luffy e fazer uma promessa de que um dia ele irá devolver esse chapéu quando se tornasse um grande pirata. 10 anos depois, já com 17 anos, Luffy finalmente parte na sua aventura e prova que agora é capaz de sobreviver no mar, derrotando com apenas um soco o mesmo monstro que o atacou no passado. A primeira antagonista a aparecer se chama Álvida, que se denomina a mulher mais bela dos mares, e seu serviçal Kobe, que morre de medo de contrariar sua capitã. Depois de Luffy aparecer por acaso dentro do navio, ele e Kobe têm uma conversa que muda completamente a vida de Kobe a partir dali. Depois de ser encorajado por Luffy, Kobe diz que seu sonho é ser um almirante da marinha e desafia Álvida dizendo que ela realmente é. Puta vadia, safada, vagabunda, estranha, chata, pobre, desgraçada, prostituta, rapariga, esquisita, esquizofrênica, cadelante, feia, aleijada, alopada, atropelada, bula, idiota, cachola, cadela, presidiário, fedida, otaka, filha da puta. Luffy derrota Álvida e leva Kobe até uma base próxima da marinha. Lá, conhecemos o caçador de piratas Roronoa Zoro, que havia sido preso e cumpria a pena de ficar um mês exposto ao sol sem comida. Luffy decide que quer aquele homem para o seu bando. Só que a base em que eles estavam era liderada por um capitão da marinha chamado Morgan, Mão de Machado. A personalidade autoritária de Morgan podia ser vista no fato dele ter ordenado que fizessem uma estátua gigante com sua imagem, que o Luffy fez questão de derrubar.
Além de Morgan, seu filho Helmeppo também exercia autoridade dentro da base, como filho mimado que é, mesmo sem fazer parte da instituição. Zoro, por mais que impusesse uma presença ameaçadora, fez questão de comer os bolinhos de arroz que uma garotinha entregou para ele, invadindo a base e entregando até ele, mesmo depois de serem pisoteados pelo Helmeppo. Quando estava prestes a ser executado, vemos Zoro relembrar do seu passado quando participava de um dojo de espadachins na vila Shimotsuki. Lá, ele diariamente desafiava a filha do mestre chamada Kuina. Depois de um duelo real de espadas e perder 2001 vezes, Kuina assume que um dia todo esse esforço será em vão, já que mulheres não conseguem ir tão longe quanto os homens. O pequeno Zoro então faz uma promessa a ela de que no futuro um dos dois viria a ser o espadachim mais forte do mundo. Logo depois disso, Zoro descobre que Kuina faleceu durante um acidente doméstico e por isso pede ao seu mestre para carregar sua espada como símbolo de sua promessa. No presente, ao invés de morrer executado ali mesmo, Zoro aceita a proposta de Luffy de fazer parte da sua tripulação, e então ambos derrotam os marinheiros presentes. Depois do conflito, Kobe fica para trás para se alistar na marinha. Luffy, junto de Zoro, partem para Orange Town, uma cidade tiranizada por um pirata chamado Bug, o Palhaço. Esse é o primeiro usuário de Akuma no Mi que Luffy enfrenta, tendo o poder de se dividir e sendo imune a cortes. Nem mesmo Zoro foi capaz de fazer alguma coisa contra ele. É nessa vila que conhecemos a Nami, uma ladra que está trabalhando para Bug, mas que acaba ajudando a dupla no momento em que eles mais precisavam, apagando um pavio aceso com as próprias mãos. Ficamos sabendo também que Bug conhece Shanks e que um dia eles fizeram parte do mesmo navio quando eram mais novos. Com uma estratégia combinada, Nami e Luffy conseguem derrotar Bug. Depois de Nami formar uma parceria com os dois para ser sua navegadora, o bando parte para a vila Sirup em busca de um navio. Lá, eles conhecem um mentiroso crônico da vila chamado Usopp, que dizia possuir 8 mil seguidores. Usopp tinha uma amiga chamada Kaia, que era muito bem de vida, porém vivia acamada. Ele sempre a visitava e contava histórias de aventuras que ele inventava para entreter ela. Depois, é revelado que um de seus mordomos era, na verdade, o antigo Capitão Kuro, que forjou a sua morte para poder viver uma vida pacífica. Quem levou os créditos pela sua morte, inclusive, foi o Capitão Morgan, que ascendeu de posição na marinha por causa dessa mentira. O bando então se une ao Usopp para impedir que Kuro pudesse colocar as mãos na fortuna de Kaia e Luffy o derrota com uma cabeçada. O bando então parte com seu novo navio chamado Merry, feito pelo segundo mordomo de Kaia, junto de Usopp, que agora se torna o atirador do bando e tem o sonho de se tornar um bravo guerreiro dos mares. O próximo destino do bando é o navio-restaurante Baratie. Lá conhecemos um dos cozinheiros que viria a entrar para o bando chamado Sanji. Sua filosofia de vida era tão forte que mesmo quando piratas perigosos apareceram implorando por comida, ele ofereceu, mesmo sabendo dos riscos que isso os colocavam. O pirata em questão se chamava Don Krieg e seu braço direito Gin, que tiveram sua frota dizimada por um único homem, o espadachim mais forte do mundo, Mihawk. Ele era um dos 7 corsários contratados pelo governo chamados de Shichibukai e dono da alcunha de Olhos de Gavião. O lendário oponente que Zoro almejava superar estava bem na sua frente. E após desafiá-lo para um duelo, ter suas duas espadas quebradas e sofrer uma derrota esmagadora, ganhando uma enorme cicatriz no peito, ele promete a Luffy que nunca mais irá perder. Nos é revelado também o passado do Sanji e como ele foi salvo por Zeff de um naufrágio e ficaram isolados numa ilha perdida. Depois de quase morrerem de fome, Sanji descobre que Zeff havia dado todo o mantimento disponível para Sanji, ficando sem nada desde o começo e tendo que comer sua própria perna, sobrando apenas um monte de tesouro inútil. Voltando ao presente, depois que Don Krieg recupera suas forças, ele decide atacar o restaurante, fazendo com que Luffy o enfrente. Sanji fica impressionado com a determinação de Luffy e Zoro em perseguirem os seus sonhos, e contagiado por isso, decide também correr atrás do seu, encontrar um mar lendário chamado All Blue, onde todos os mares se encontram, um sonho para qualquer chefe de culinária. A conclusão se dá numa página fortíssima, onde Sanji agradece por tudo que Zeff fez por ele até hoje.
Durante a confusão, Nami aproveita para roubar o navio do bando e fugir, dando início ao arco Arlong Park, o ápice da primeira grande saga de One Piece. O bando então vai atrás da Nami e lá nos é introduzida a primeira raça não humana da série. Os tritões, sob a liderança de Arlong, governavam a vila Kokoyashi, cobrando impostos dos seus moradores e impedindo que pegassem em armas e tivessem qualquer chance de se libertarem. Esses tritões chegaram até a vila quando ela era apenas uma criança, e pela sua mãe adotiva Belemere não ter dinheiro suficiente para pagar os impostos cobrados por Arlong, entregou sua vida para que Nami e sua irmã Nodiko pudessem continuar vivas. Depois desse ocorrido, Nami fez um acordo com Arlong, que caso ela conseguisse uma quantia de 100 mil berries, ele iria embora da vila. Só que Arlong nunca teve a intenção de sair. E em uma negociação com membros corruptos da marinha que faziam vista grossa para as ações de Arlong, ele confiscou todo o dinheiro que a Nami havia juntado durante todos esses anos. E quando ela descobre que foi traída, temos a cena mais forte de toda a saga. A tatuagem dos piratas do Arlong que ela tinha no braço e que simbolizava o compromisso da parte dela em trabalhar para ele e reunir todo aquele dinheiro, ela rasga com uma faca. E mesmo tendo criado um ódio enorme por piratas e um forte senso de autorresponsabilidade, querendo fazer tudo por conta própria, ela finalmente cede em pedir ajuda para outro pirata. O bando então caminha em direção ao Arlong Park e Luffy derrota o vilão, destruindo todo o prédio onde Nami havia sido aprisionada por todos aqueles anos. Luffy agora começa a ser notado pela marinha e ganha sua primeira recompensa de 30 milhões de berries. E Nami finalmente entra para o bando para poder viajar pelo mundo e realizar o seu sonho de desenhar um mapa do mundo inteiro. Antes de entrar na Grand Line, o caminho que todo pirata que almeja o One Piece deve seguir, o bando visita a cidade de Log Town, lugar onde o Rei dos Piratas nasceu e foi executado. Luffy decide que seria uma boa ideia se colocar naquela mesma plataforma de execução como uma forma de inspiração. E é aí que temos o retorno de Buggy, que quase mata o Luffy, mas que é salvo por um raio. É nesse arco também que conhecemos o marinheiro Smoker, usuário da fruta da fumaça, um tipo de fruta que impedia qualquer um de tocar o seu corpo verdadeiro. E também sua parceira Tashigi, que lembra muito a falecida amiga de Zoro. Smoker, a partir desse momento, passa a perseguir o bando, mas Luffy é salvo novamente, dessa vez por um homem misterioso, e o bando consegue escapar. O bando finalmente ruma para atravessar a Red Line, uma cadeia de terra gigantesca que divide o planeta e a porta de entrada para a Grand Line. Assim que o bando entra na Grand Line, eles se deparam com uma baleia enorme chamada Laboon. Dentro dessa baleia, sim, dentro dessa baleia, vive um homem chamado Crocus, que um dia fez parte do bando do Rei dos Piratas, e que revela para o bando que o tesouro One Piece fica numa ilha chamada Left Tail. Ele conta também que essa baleia espera pela volta de um bando pirata há 50 anos, e Luffy promete reencontrar com ela um dia. Agora com uma bússola chamada Log Pose, o bando vai para Whiskey Peak. Conhecida por acolher os piratas como celebridades, mas na prática nada disso era verdade. O que esperava por eles era um grupo de 100 caçadores de recompensa que são derrotados por Zoro, e lá eles se envolvem num gigantesco conflito ao conhecerem a Vivi, princesa do reino de Alabasta, que tentava evitar um golpe de estado no seu reino. Ela consegue que o bando a ajude e eles acolhem ela no navio. Em seguida, eles atracam em Little Garden, onde nos é apresentada a segunda raça não humana de One Piece, a de gigantes. Lá, eles conhecem dois gigantes que lutavam há exatos 100 anos, Dory e Brog, que vieram de um país chamado Elbaf. Nessa ilha, eles enfrentam um membro da organização secreta chamada Baroque Works, sob o comando de Crocodile, um dos 7 Shichibukais, assim como Mihawk. Mr. Tree, como era numerado os membros desse grupo, é o principal antagonista desse arco, possuindo a Akuma no Mi da Cera, podendo fazer clones de si mesmo e ceras mais duras do que aço.
Ele quase consegue transformar Zoro, Nami e Vivi em estátuas de cera, mas é derrotado por Luffy, depois de ter seu corpo verdadeiro descoberto. Em Little Garden, Nami contrai uma febre mortal e assim começa a busca do bando por um médico, o que os leva até a ilha de Drum. Nessa ilha, só havia um único médico conhecido, pois o antigo rei chamado Apple baniu todos os melhores médicos para que o povo somente pudesse implorar a ele e aos seus médicos particulares por ajuda. Ele havia sido afugentado por um homem chamado Barba Negra, que havia passado pela ilha, mas decidiu voltar para retomar o seu trono. Também foi brevemente mencionado que um outro homem havia passado pela ilha e que só a sua presença fez a neve parar de cair. Esse homem estava atrás de Barba Negra e deixou uma mensagem para Luffy, dizendo que ia esperar por ele no reino de Alabasta, o país de origem da Vivi. Um dos moradores dessa ilha se chama Tony Tony Chopper, uma rena que no passado comeu a fruta do humano, e por isso era capaz de se transformar em um. Essa é a primeira vez que vemos Akuma no Mi do tipo animalesca. Chopper era excluído do seu grupo de renas por ter um nariz azul, e um dia, quando estava sendo caçado, foi salvo por um médico chamado Hilo Luke, que o fez seu aprendiz. Mas esse médico tinha uma doença fatal que, mesmo com os esforços de Chopper, não podia ser curada. Depois de ser enganado por Apple e à beira da morte, Hilo Luke diz uma das frases mais marcantes de toda a série: "Um homem só morre quando é esquecido." Essa perda fez com que Chopper quisesse realizar o sonho de curar todas as doenças do mundo. Luffy entende as dores de Chopper e luta contra o Apple para impedir que ele volte ao trono. Depois disso, Chopper decide entrar para o bando, assim como seu antigo mestre desejava que ele fosse para o mar. É nesse arco que ouvimos pela primeira vez sobre a vontade dos D e que o verdadeiro nome de Gold Roger era, na verdade, Goldie Roger, o mesmo sobrenome de Luffy. Agora, com um médico garantido, o bando parte para o reino de Alabasta, o maior arco desde o começo da série, que introduz o inimigo mais difícil que o Luffy já enfrentou até então. Crocodile é o líder da organização criminosa Baroque Works, que planeja um golpe de estado contra o Rei Cobra, pai da princesa Vivi. Não só ser derrotado, mas ele precisa também ter sua verdadeira face desmascarada para o povo, que foi colocado numa guerra civil manipulada por ele. Além de ser um dos piratas contratados pelo governo, possuía uma recompensa de 81 milhões de berries e tinha a Akuma no Mi elemental da areia. E é esse poder que causa a primeira derrota de Luffy na série. Sem chance de saber como atingir Crocodile, Luffy não teve a mínima chance e é atravessado pelo gancho dele e atirado na areia movediça. Mas ele é salvo pela parceira do Crocodile chamada Nico Robin, que simpatiza com Luffy e decide poupar a vida dele. Luffy então retorna até o palácio para enfrentar Crocodile, mas é derrotado pela segunda vez, agora tendo a umidade do seu corpo completamente absorvida pela areia de Crocodile. Mas dessa vez, ele percebe a fraqueza do oponente, que era a água, e no terceiro round, usa o sangue espalhado pelo seu corpo para poder causar dano e finalmente derrotar ele. Além de Luffy, todo o bando teve muito trabalho contra os outros membros da Baroque Works. Zoro teve que aprender a cortar aço para derrotar o Mr. One. Nami teve seu corpo completamente perfurado. Sanji teve todos os seus ossos quebrados enfrentando Mr. Two. E o Usopp, que aguentou um taco de 4 toneladas e permaneceu de pé, mostrando sua coragem em continuar lutando. É nesse arco que conhecemos também o irmão de Luffy chamado Ace, que teve uma breve aparição ajudando o bando a fugir da marinha e ficando para enfrentar Smoker. É mencionado pela primeira vez, através da Nico Robin, a existência da verdadeira história do mundo, contada através de escrituras em blocos, chamados de poneglyphs. Robin era a única pessoa no mundo capaz de ler essas pedras e se aliou a Crocodile na esperança de ter acesso a elas, enquanto Crocodile queria que ela descobrisse nos registros a localização de uma das 3 armas ancestrais chamada Pluton. Uma dessas pedras era protegida pelo reino de Alabasta, mas a negociação falhou e Robin teve seu peito atravessado pelo gancho de Crocodile.
Mas antes que ela terminasse soterrada, Luffy salva ela, o que faz com que ela decida entrar para o bando no final do arco. Apesar de ser um dos antagonistas do arco, Mr. Two, ou Bon Clay, cria uma afeição com o bando. E no final, ele fica para garantir a fuga do bando dos navios da marinha, terminando preso. E é nesse momento que temos uma das cenas mais bonitas de One Piece. A marca em forma de X que o bando e a princesa Vivi tinham feito no braço para eles poderem identificar um ao outro foi usada numa despedida silenciosa e emocionante. Afinal, a marinha ali presente não podia saber que o reino tinha alguma afiliação a um bando pirata. Mas o que importa é que eles sabiam. A próxima aventura do bando começa vendo um galeão gigantesco caindo do céu, o que leva eles a se perguntarem se existe uma ilha voadora de onde teria caído aquele navio. Eles então atracam na cidade de Mocktown e se deparam com um pirata chamado Bellamy, que zomba do sonho de Luffy em ir atrás da Ilha do Céu. Luffy recusa a provocação de Bellamy e ele e Zoro são surrados para fora do bar. Assim como Shanks, Luffy sabia que haviam batalhas que não valiam a pena serem travadas. Nesse mesmo bar, Luffy conhece um homem aparentemente comum, tão sonhador quanto o próprio Luffy, que incentiva ele a continuar seguindo os seus sonhos. Luffy, algum tempo depois, é provocado novamente por Bellamy, que tinha o poder de transformar seu corpo em molas. Ele subestima Luffy por ter uma recompensa de apenas 30 milhões, enquanto ele possuía uma de 55 milhões. Mas bastou um soco para Luffy o derrotar. E é nesse momento que descobrem que depois da derrota de Crocodile, agora sua cabeça valia 100 milhões de berries. O bando então ruma para a Ilha do Céu através de um fenômeno natural chamado Knockup Stream, que levaria eles até Skypiea, um lugar com um mar feito inteiramente de nuvens e com uma geografia riquíssima em criatividade. Tudo parecia normal até descobrirem que o lugar era governado por um homem que se intitulava Deus. O vilão, na verdade, se chamava Enel, que veio de uma outra ilha do céu e tinha um poder conhecido como Mantra, capaz de sentir o ambiente à sua volta e prever movimentos em batalhas. Enel também possuía a fruta elemental do raio, e unindo esses dois poderes, reinava supremo na ilha. Ele era capaz de amplificar o seu mantra com seus poderes elétricos, assim sabendo tudo o que acontecia na ilha de Skypiea, quase que de maneira onisciente. Ninguém podia questionar ou tentar algo contra ele. Mas ele se deparou com talvez a única pessoa no mundo que pudesse enfrentá-lo. Luffy era feito de borracha e, portanto, imune a todos os seus ataques elétricos. Isso garantiu a vitória contra Enel, que mesmo derrotado e falhando em destruir Skypiea, usou sua arca e foi para a Lua, que era o seu objetivo inicial. Depois descobrimos que a Lua era o local de origem dos povos do céu que conhecemos até então. As três raças viviam juntas e possuíam uma tecnologia bastante avançada há cerca de 1000 anos, mas que por falta de recursos eles desceram para o planeta azul. No arco de Skypiea, conhecemos a lenda da cidade dourada de Shandora, cuja existência tentou ser provada por um homem chamado Mont Blanc Noland, mas que morreu no passado como um mentiroso. Shandora havia sido atirada para a Ilha do Céu através também de uma Knockup Stream, e por isso não havia sobrado vestígios dela na superfície. Mas Luffy foi capaz de provar a sua existência tocando um gigantesco sino originário dessa cidade, que pôde ser ouvido lá do Mar Azul pelo descendente de Noland, que agora pôde ver que seu antepassado dizia a verdade. Nessa cidade, feita inteiramente de ouro e que era protegida por uma das três raças aladas, havia um poneglyph contendo a localização da segunda arma ancestral chamada Poseidon, e também um registro do Rei dos Piratas dizendo que eles haviam passado por lá. Fora de Skypiea, temos a introdução dos outros Shichibukais, que se reuniram com a marinha para falarem sobre a perda do título de Crocodile e sobre um possível substituto. Também vemos que Ace entrou por coincidência no navio em que Bug navegava ao lado de Álvida, agora na sua versão magra e esbelta. Bug diz que a marca nas costas de Ace era a marca do bando de um homem chamado Barba Branca, o único que havia lutado de igual para igual contra o Rei dos Piratas. E então temos a introdução do homem mais forte do mundo, que recebe a visita de ninguém menos que Shanks. Ele visitou o velho Barba Branca para pedir
que ele impedisse o Ace de ir atrás do Barba Negra, alegando que era um homem perigoso a ponto de causar uma cicatriz no rosto dele próprio. Mas Barba Negra diz que ele havia matado um companheiro do bando e fugido, e que merecia sim uma punição por isso. A conversa entre eles termina com uma disputa de golpes que divide o céu em dois. O bando agora atraca numa ilha chamada Long Ring Long Land, onde participam de um jogo chamado Dave Back Fight, liderado por um pirata chamado Foxy. Em um dos jogos, o bando perde e Chopper passa a fazer parte do bando do Foxy. Depois do jogo continuar e o bando prestes a perder mais uma vez, Zoro e Sanji decidem se unir numa combinação épica para poderem derrotar os anfitriões. Luffy depois enfrenta Foxy diretamente, que possuía o poder de retardar o tempo, mas consegue vencer Foxy com o poder do Afro. Na mesma ilha, o bando se depara com um homem que era ninguém menos que um dos três almirantes da marinha chamado Aokiji, com um poder capaz de congelar o oceano até depois da linha do horizonte. Ele derrota facilmente Zoro e Sanji e congela por completo o corpo da Robin. Luffy então desafia Aokiji para um duelo um contra um, mas também sofre uma derrota humilhante. Mas Aokiji poupa a vida do bando por um acordo que ele fez com Luffy. Devido à quantidade de danos e reparos que o navio Going Merry sofreu, o bando vai até Water 7 em busca de um carpinteiro. A metrópole da água foi construída em cima de uma cidade submersa, mas eles descobrem que os carpinteiros e outros funcionários da cidade eram, na verdade, agentes secretos do governo disfarçados, conhecidos como a CP9. Eles tentam coagir a Robin a se entregar para o governo por um motivo que só entendemos depois. Então, sabendo que sua existência colocava em risco a vida do bando, ela decide se entregar por conta própria. Na cidade, também havia um carpinteiro chamado Frank, que no começo não se deu muito bem com o bando e até chegaram a brigar feio, mas depois se uniu a eles para irem atrás da Robin. No passado, ele foi criado por um homem-peixe chamado Tom, que detinha o projeto do navio de guerra que era a arma ancestral Pluton, e por não querer entregar as plantas para o governo mundial, foi executado, mas não antes de passar o projeto para o Frank. Por esse motivo, ele se une ao bando contra o governo. Também vemos uma das maiores crises internas do bando. Por não aceitar que o Merry precisava ser trocado, o Usopp desafia Luffy para um duelo pela posse do navio. Essa é uma das lutas com a maior carga dramática de todas, com o Usopp perdendo a luta para o Luffy e saindo do bando. Pouco tempo depois, ele volta como uma persona chamada Sogeking e ajuda o bando durante todo o resto do arco. O bando então vai em direção a Enies Lobby, base do governo mundial onde a Robin seria julgada e executada, e finalmente entendemos o seu passado. Ela nasceu na ilha de Ohara, onde havia uma árvore de 5 mil anos de idade chamada de Árvore do Conhecimento, que servia de biblioteca para os estudiosos da ilha. Até que um dia, o governo suspeitou que eles estivessem tentando desvendar o chamado Século Vazio, um período na história que foi apagado pelo próprio governo, e que proibia qualquer um que tentasse descobrir esse passado. Por isso, a ilha inteira foi completamente bombardeada e incendiada, não sobrando nem mesmo os civis. Robin perdeu a mãe durante esse conflito, mas teve sua vida poupada pelo então vice-almirante Aokiji, que se compadeceu com a vida da criança. Desde então, ela passou a ser perseguida pelo governo por saber o dialeto usado nos poneglyphs e ter a capacidade de desvendar a verdadeira história. O bando chega até Enies Lobby e declara guerra ao governo mundial, queimando sua bandeira, e Luffy pede para Robin dizer que quer viver. Só com essa declaração, o bando poderia ir com tudo contra o governo, agora com a certeza de que a Robin voltaria com eles. E é aqui que temos uma sequência de lutas incríveis, onde todos mostram um grau de evolução épico. Luffy agora é capaz de usar a segunda marcha, que acelera o bombeamento de sangue no seu corpo e o deixa mais rápido e forte. Também mostra a terceira marcha, onde infla os seus ossos ganhando muito mais poder de ataque. Zoro mostra sua técnica Ashura. Sanji mostra o seu Diaboru Jembu. Chopper mostra o seu Monster Point. Frank tem a luta mais máscula de todas e Nami mostra sua nova técnica de miragem.
todas lutas excepcionais, mas Luffy não teria conseguido derrotar o membro mais forte da CP9 sem a presença de Usopp, para fazer ele se levantar para o golpe final. Mesmo depois de derrotarem a CP9, o bando ainda precisou lidar com o Buster Call, um chamado do governo para eliminar qualquer ameaça usando o maior número de navios de guerra possíveis. Felizmente, eles são salvos por Merry, que chega para uma última viagem. E agora, com o conflito resolvido, chega a hora de dar adeus ao navio que levou eles tão longe. O funeral do Merry é sem dúvida uma das cenas mais emocionantes de One Piece. Durante o pós-arco, enquanto o bando ainda se recuperava, eles recebem a visita do vice-almirante Garp, ninguém menos que o avô do Luffy. Ele chega acompanhado de Kobe, que passou a receber treinamento exclusivo e direto dele, e junto também de Helm Meppo, o filho mimado do Morgan, lá do comecinho da história que decidiu virar alguém na vida. Garp revela que o pai de Luffy é o maior criminoso do mundo e líder do exército revolucionário chamado Monkey D. Dragon, o homem que salvou o Luffy de Smoker lá em Log Town. As recompensas do bando também são atualizadas e Luffy agora vale 300 milhões de berries. O novo navio do bando, Thousand Sunny, finalmente termina de ser construído por Frank, que não podia ficar de fora e também se junta ao bando. Afinal, seu sonho não era só construir um navio, mas sim velejar com ele ao redor do mundo também. Robin volta para o bando e aos 45 do segundo tempo, Usopp volta para se desculpar e pede para voltar para o bando também. E fugindo de uma esfera gigante de ferro arremessada por Garp, eles partem com seu novo navio embora pelos céus. Enquanto tudo isso acontecia, Ace finalmente alcança Barba Negra e vemos um confronto titânico entre os dois. O homem que o Luffy conheceu no bar em Mock Town era na verdade ele. Barba Negra agora possuía a fruta da escuridão, que o permitia criar buracos negros e sugar tudo, fogo, raio e até a luz. E ao tocar no corpo de Ace, conseguia até mesmo anular temporariamente os poderes das Akuma no Mi. A luta termina com uma disputa colossal de poderes e a derrota de Ace vira o gatilho para algo muito maior que vem a seguir. Para chegar até o próximo destino, o bando precisa passar por um mar chamado Triângulo Florian, que possui uma neblina extremamente espessa e é conhecido pela presença de criaturas misteriosas. Lá, eles conhecem um esqueleto vivo chamado Brook, que tinha comido a fruta da ressurreição e passou 50 anos sozinho no seu navio, perdido naquele mar, enquanto via seus companheiros morrerem um por um. Juntos, eles vão para uma ilha, que era na verdade o maior navio pirata do mundo, liderado pelo Shichibukai Gecko Moria, que havia roubado a sombra de Brook e de todos os habitantes da ilha, impedindo que eles pudessem se expor ao sol e viver livremente. O bando precisa se unir para enfrentar Moria e seu zumbi mais poderoso, chamado Ors. Para isso, Luffy absorve um total de 100 sombras dos moradores da ilha e adquire uma nova forma temporária, o Nightmare Luffy. Do outro lado, Moria, mesmo fora do seu auge, absorve um total de 1000 sombras, acumulando uma força capaz de dividir a ilha inteira ao meio com um mero soco. Durante esse arco, Zoro enfrenta o zumbi de um lendário samurai conhecido como Deus da Espada, chamado Ryuma, que veio do país Wano. E depois de derrotar o samurai, ganha uma nova espada de coloração preta. Depois da derrota de Moria, o bando se depara com mais um Shichibukai, Bartolomeu Kuma, que veio tomar a vida de Luffy. Ele possuía o poder de repelir tudo, até mesmo o ar, capaz de causar uma onda de destruição enorme na ilha. Zoro, liderando o bando na ausência de Luffy, enfrenta Kuma, porém sem sucesso. Ele então se dispõe a entregar sua própria vida pela vida do seu capitão. Kuma aceita o acordo e repele toda a dor e fadiga que Luffy acumulou durante o arco e transfere para Zoro, que mesmo contra todas as possibilidades, no fim de tudo ainda consegue permanecer de pé. O peso da cena está no fato de que, naquele momento, ele desistiu de seu sonho de ser reconhecido mundialmente como o melhor do mundo, e ter feito isso sem ninguém saber, enquanto todo mundo estava desacordado, sem qualquer glória reconhecida por terceiros, apenas a dor e o silêncio de um homem. No fim, Brook revela que o bando pirata que a Baleia Laboon esperava era na verdade o bando que Brook fazia parte, e para poder reencontrar Laboon, Brook entra como músico do bando.
Já fora de Thriller Bark, descobrimos que Barba Negra, depois de derrotar Ace, entrega ele para a Marinha em troca do título de Shichibukai revogado de Crocodile. Para chegar até a Ilha dos Tritões, localizada no fundo do mar, o bando atraca no arquipélago Sabaody. Sabaody? Será que o pessoal fala assim? O pessoal sempre fala de cada um de uma forma diferente. Enfim. Para procurar um revestimento que permitisse o navio navegar debaixo d'água. Lá, nos é introduzidos 11 supernovas. Piratas promissores que valem acima de 100 milhões de berries e que também almejam avançar para a segunda metade da Grand Line. Um novo mundo. Também vemos que nesse arquipélago ocorre um leilão de escravos para os aristocratas do governo, o que deixa Luffy num estado de fúria absurdo, socando a cara de um desses aristocratas escravagistas. O que Luffy não sabia é que isso faria com que um dos almirantes viesse atrás deles, e que Zaro, o segundo almirante na obra, é introduzido. Ele, junto de robôs criados a partir do DNA de Bartolomeu Kuma, perseguem os supernovas pelo arquipélago, mas o bando é salvo pelo vice-capitão do Rei dos Piratas, Silvers Rayleigh, até que o verdadeiro Bartolomeu Kuma entra em cena e desaparece com todos os membros do bando, causando assim a derrota e a separação deles pelos próximos 2 anos. Cada membro do bando foi enviado para uma ilha específica, onde pudessem desenvolver suas habilidades e estarem prontos para dar sequência à viagem. Kuma estava, na verdade, ajudando eles, sem que eles soubessem. Luffy é enviado para a Ilha das Guerreiras Amazon Lily, habitada somente por mulheres. Lá, ele conhece a Shichibukai Boa Hancock, a pirata mais bela do mundo, que tinha o poder de petrificar qualquer um que sentisse atração por ela. Mas no fim, ela é que se apaixona perdidamente por ele. Lá, ele descobre que Ace será executado em breve e está na prisão de Impel Down. Então, Hancock ajuda ele a se infiltrar na prisão. Conseguindo entrar na prisão submersa e tentando chegar ao último nível onde Ace estava sendo mantido preso, Luffy se depara com o chefe do presídio, Mazeran, usuário da fruta do veneno que domina completamente a luta entre os dois. Luffy é engolido pelo veneno mortal de Mazeran e deixado para a morte. Mas Bon Clay, que havia sido preso em Alabasta, salva Luffy e o leva até Ivankov, um Okama que fazia parte do exército revolucionário e tinha sido preso, mas que vivia num nível oculto da prisão. Com seu poder de manipular hormônios, ele cura Luffy rapidamente em troca de 10 anos de sua vida no futuro. Durante esse tempo, Ace foi retirado da prisão para ser executado e assim começa a fuga de Impel Down. No caminho, descobrimos que Buggy havia sido preso também e nos é revelado que o bando com quem ele navegou com Shanks era na verdade o bando do Rei dos Piratas, o que motivou vários dos prisioneiros a seguirem ele. Eles se juntam a Mr. Tree, da Baroque Works, e o ex-Shichibukai Crocodile, que devia um favor a Ivankov referente a algo relacionado a seu passado. E o ex-Shichibukai Jinbe, um homem-peixe que se recusou a participar da vindoura guerra ao lado da marinha, já que Barba Branca, que iria tentar resgatar o Ace, protegia o território dos Tritões. Durante sua prisão, Ace pede para Jinbe cuidar do seu irmão mais novo, e assim a aliança mais improvável de todas é formada na esperança de saírem de lá. Além de Mazeran, outra pessoa que se coloca no caminho da aliança é o próprio Barba Negra, que conseguiu o título de Shichibukai apenas para poder entrar na prisão de Impel Down e reunir os maiores criminosos que podia encontrar. Isso inclui o ex-carcereiro-chefe da prisão, Shiryu da Chuva. Mesmo que Luffy culpasse o Barba Negra pela execução iminente de Ace, ele não podia perder mais um segundo e decide postergar a luta entre eles. E para impedir que Mazeran alcançasse a aliança, Bon Clay fica para lutar contra ele e ganhar tempo para a aliança poder escapar, se sacrificando mais uma vez. Como Ace havia sido preso pela marinha, isso fomentou a ira do homem mais forte do mundo, que reuniu todo seu poderio militar para tentar salvar Ace da execução. É revelado pelo almirante de frota Sengoku que Ace era na verdade filho do Rei dos Piratas, Gold Roger,
e a demonstração de força da Marinha executando seu filho a fim de desincentivar a pirataria no mundo fazia o esforço valer a pena, mesmo que tivessem que enfrentar um dos imperadores do mar. Antes da guerra, é mostrado como Ace entrou no navio do Barba Branca, e mesmo que a princípio contra sua vontade, viu como era a relação de família que havia dentro daquele navio, e por nunca ter tido um pai presente e sempre ter rejeitado seu próprio sangue por dizerem ser de uma linhagem abominável, aprendeu a amar o velho como se fosse seu próprio pai. Para defender seu território, a Marinha convocou grande parte do seu pessoal, incluindo os 3 almirantes e os 5 chichibukais restantes. Do outro lado, Barba Branca convocou todas as suas 16 divisões militares, mais dezenas de navios aliados. A guerra dá início com o primeiro movimento do Barba Branca, usando seu poder do terremoto capaz de criar tsunamis gigantescas e até mesmo destruir o mundo inteiro. Com isso, uma série de embates se inicia. Marco, comandante da primeira divisão e usuário da Fruta da Fênix, enfrenta o almirante Kizaru e sua Fruta da Luz. Jozo, comandante da terceira divisão, defende um ataque de Mihawk com seu corpo de diamante. Jinbe enfrenta Moria. Ivankov precisa enfrentar Bartolomeu Kuma, seu antigo parceiro no exército revolucionário, que agora era apenas um robô sem vontade própria. Luffy, que chega na guerra junto da aliança, enfrenta Smoker e precisa passar por ninguém menos que Mihawk. Um dos aliados do Barba Branca, da mesma raça do Wars, é abatido pelo Chichibukai. As cópias do Kuma, denominados pacifistas, também dificultam a vida dos piratas. E uma armadilha, pensada por Sengoku e executada por Akainu, termina com um dos aliados do Barba Branca atravessando seu corpo com uma espada. Luffy fica de frente para os 3 almirantes e, para impedir que Ace seja executado, faz os carrascos e muitos outros ao redor perderem a consciência com o poder do Haki do Conquistador. Ao chegar próximo de Ace, Luffy precisa passar pelo seu avô Garp, que vivia um dilema moral entre ajudar sua família ou exercer seu trabalho como marinheiro. Luffy consegue libertar Ace, mas durante a fuga ele cede à provocação de Akainu, e os dois se enfrentam, resultando na morte brutal de Ace ao tentar salvar seu irmão. Isso desencadeia a fúria de Barba Branca, que abate Akainu dividindo a ilha de Marineford ao meio com um dos golpes mais poderosos da obra. Barba Branca, que sempre soube que não sairia vivo de lá e vendo que a luta estava perdida, decide ficar para se sacrificar e dar tempo para o seu bando fugir. Mas quem aparece nessa hora é o Barba Negra, que com a ajuda da sua nova tripulação, tirada de Impel Down, executa o Barba Branca e, de uma forma misteriosa, consegue o poder da sua fruta do terremoto. Agora tendo 2 Akuma no Mi, algo que nunca antes aconteceu em One Piece, e se autoproclamando o homem mais forte do mundo. Antes de morrer, Barba Branca ainda diz a icônica frase sobre One Piece ser real, o que faz com que toda a intenção da Marinha de coibir a pirataria com a execução do Ace saísse pela culatra. As palavras do Barba Branca incentivaram ainda mais a busca pelo One Piece. Mas mesmo após a morte do Barba Branca, a guerra ainda continuou. Akainu retorna e passa a perseguir os piratas. Sengoku tenta deter o Barba Negra, agora ainda mais poderoso. E todo esse conflito faz com que Kobe tente interferir, desejando poupar as vidas que estavam sendo desperdiçadas depois da Marinha já ter atingido seu objetivo. Ele é salvo das mãos de Akainu por Shanks, que aparece para declarar fim à guerra e levar os corpos de Ace e Barba Branca para o enterro digno. Após a perda de Ace e a separação de seus companheiros, Luffy entra na sua maior crise, se responsabilizando pela perda do seu irmão a ponto de não querer mais continuar vivendo. Jinbe, que protegeu Luffy durante a guerra com sua vida, assume o papel de guiar Luffy de volta para a luz, relembrando que seus companheiros continuam vivos e esperando por ele. Luffy consegue superar a dor do luto e decide mandar uma mensagem para eles, dizendo para se reencontrarem de novo no arquipélago Sabaody em 2 anos. Agora, eles precisavam parar para ficarem mais fortes e terem condições de sobreviverem no novo mundo. Cada membro foi mandado para lugares em que pudessem desenvolver suas habilidades. Sanji treinou a culinária Okama com Ivankov. Zoro foi capaz de convencer o próprio Mihawk em sua ilha a treiná-lo pessoalmente, e Luffy foi introduzido ao conceito de Haki durante o seu treinamento com Rayleigh. Haki da observação, capaz de sentir a presença e a intenção dos seres à sua volta,
haki do armamento, que fornece uma armadura energética usada para defesa e ataque, incluindo permitir atingir os corpos dos usuários de frutas elementais, e o haki do rei, que com uma forte presença, você se torna capaz de apagar a consciência daqueles com pouca determinação. Então, 2 anos se passam e o bando se reúne com seus novos visuais e descobrem que Bartolomeu Kuma, mesmo depois de perder a sua identidade, estava programado para proteger o Thousand Sunny até que o bando retornasse. A nova recompensa de Luffy, no valor de 400 milhões, é revelada e depois de derrotarem os mesmos pacifistas que os perseguiram 2 anos atrás, agora com extrema facilidade, eles partem para a Ilha dos Tritões. Esse é um arco que se conecta diretamente com os eventos de Arlong Park, contando o longo histórico de escravidão que os homens-peixe passaram nas mãos dos humanos. Um dos notórios homens-peixe que lutou para se libertar e salvar o máximo de escravos possíveis se chamava Fischer Tiger, líder dos Piratas do Sol, o qual Jinbe e Arlong faziam parte. Depois da ruptura do bando com a morte de Tiger, Arlong parte para o East Blue, dando sequência aos eventos que vimos antes. Toda essa problemática racial culmina na existência do vilão Roddy Jones no arco atual, mas que diferente de Arlong, que sofreu na pele o racismo praticado pelos humanos, Roddy admite que os humanos nunca fizeram nada contra ele. Ele era uma casca vazia, apenas alimentada de ódio. O ponto alto dessa abordagem, no entanto, é quando Jinbe, depois de ajudar na luta contra Roddy Jones, oferece seu sangue para que Luffy pudesse sobreviver, mostrando que por dentro todos temos a mesma cor de sangue e ajudando a apaziguar a relação das duas raças. Depois disso, Luffy pede para que Jinbe entre para o bando, mas ele diz que para isso precisava encerrar pessoalmente o acordo com a Yonko Big Mom, que protegia a ilha. Ela inclusive faz sua primeira aparição nesse arco e Luffy promete derrotar ela para poder fazer da Ilha dos Tritões seu território. É revelado que o reino da Ilha dos Tritões também guarda um poneglyph e Robin descobre que a identidade da princesa sereia Shirahoshi era na verdade a arma ancestral Poseidon, capaz de se comunicar e controlar os reis dos mares. Na pedra, também é mencionada a figura de Joy Boy, que deixou um recado se desculpando por não ter conseguido cumprir uma promessa feita com a princesa sereia da época do século perdido, que ao que tudo indica era levar todos os habitantes do país para a superfície com a Arca Noah. Uma sereia da ilha, capaz de realizar profecias, também diz que no futuro a ilha será destruída por um homem com um chapéu de palha, dando a entender que de alguma forma o responsável disso seria o Luffy. Também é dito que Luffy é capaz de ouvir a voz de todas as coisas, por também ter sido capaz de se comunicar com os reis dos mares, e é dito que Roger possuía a mesma habilidade. Jinbe, ao final do arco, fala das principais mudanças que ocorreram no mundo nesses 2 anos. Barba Negra tomou boa parte dos antigos territórios do Barba Branca e conquistou o título de Imperador. E após Sengoku anunciar sua aposentadoria junto de Garp, Akainu e Aokiji lutaram por 10 dias pelo posto de almirante de frota, resultando na vitória de Akainu e na saída de Aokiji da marinha. O bando finalmente emerge no novo mundo e logo se depara com inúmeras baleias idênticas a Laboon. Um mar caótico, tempestuoso e que chegava a pegar fogo. Devido a uma ligação suspeita, o bando decide atracar na ilha de Punk Hazard, antiga base de experimentos do governo, que após um acidente foi abandonada e posteriormente escolhida como local da batalha entre Akainu e Aokiji. As consequências da luta mudaram o clima da ilha para sempre, deixando a ilha dividida entre um lado que mais parecia um inferno na terra, com vulcões ativos, e outro com uma nevasca congelante constante. Essa descrição é dada por Smoker, que retorna agora como vice-almirante para continuar perseguindo o bando. Entrando na ilha, ele se depara com Trafalgar Law, um dos supernovas que conseguiu o título de Shibukai com uma recompensa de 440 milhões. Law estava sem dúvidas em outro patamar depois do time skip e derrotou o Smoker sem muitas dificuldades. Depois, ele reencontra Luffy e propõe um plano para derrotar Kaido, um dos 4 imperadores.
Na ilha, o bando conhece um samurai chamado Kinemon, que veio do país Wano e procurava recuperar uma criança chamada Momonosuke. Juntos, eles enfrentam o cientista da ilha, Caesar Clown, que operava experimentos secretos a serviço do Shichibukai do Flamingo, que vendia o produto final para o Imperador Kaido. Além de experimentos de gigantificação em crianças, Caesar Clown também participava da produção de Akuma no Mis artificiais. É nesse arco que testemunhamos pela primeira vez o renascimento de uma Akuma no Mi. A assistente de Caesar Clown, chamada Monet, que possuía a fruta elemental da neve, é derrotada por Tashigi com a ajuda de Zoro, com um corte amedrontador. Trafalgar Law se une a Smoker para derrotar o vice-almirante Vergo, o marinheiro que trabalhava secretamente para Doflamingo, com um golpe impressionante que corta todo o laboratório e metade da ilha junto. E Luffy derrota Caesar Clown e sua fruta elemental do gás. Doflamingo toma conhecimento do ocorrido e vai até Punk Hazard, mas o bando já tinha deixado a ilha. Smoker, que ainda estava na ilha, é derrotado num piscar de olhos, mas é salvo pela aparição inesperada do ex-almirante Aokiji, que faz Doflamingo recuar. O bando vai para Dressrosa, o reino governado por Doflamingo, um país cercado por uma cadeia de rochas enormes e com uma arquitetura inspirada na Espanha. Eles vão até lá com a intenção de destruir a fábrica de Akuma no Mis artificiais que ficava escondida em algum lugar da ilha, a fim de que com isso o Yonkou Kaido descontasse sua fúria em cima de Doflamingo, além de libertar um samurai amigo de Kinemon. Tudo parecia funcionar bem no país, mas a verdade é que Doflamingo havia conseguido aplicar um golpe de estado, manipulando literalmente o rei da época com seus poderes de fios para causar um massacre no país e aparecer como salvador no momento de crise. Ele conseguiu em uma noite o que Crocodile planejou durante anos e falhou em executar. Conhecemos também a história de Doflamingo e como ele se transformou no que é hoje. Ele nasceu numa família de nobres e decidiu abandonar a vida de luxo por decisão do seu pai, o que culminou numa série de eventos que levaram à morte de sua mãe e à execução de seu pai pelas mãos do próprio Doflamingo. Descobrimos também que existia uma relação muito mais íntima entre Trafalgar Law e Doflamingo. Law foi adotado quando criança por ele e cresceu próximo do irmão de Doflamingo, chamado Rocinante, que foi morto pelo irmão depois de ser descoberto tentando sabotar os negócios de Doflamingo vazando informações para a marinha. Por esse motivo, Law saiu para o mar e decidiu se vingar de Doflamingo, colocando Kaido contra ele. E não bastante, também chantageou Doflamingo usando seus subordinados como reféns para que renunciasse o título de Shichibukai, para que assim ele passasse a ser perseguido também pelos almirantes da marinha. Mas usando sua influência como ex-nobre, Doflamingo foi capaz de manipular as informações divulgadas pelo governo, mentindo sobre ter renunciado a esse título. No começo do arco, sabendo da presença do bando no seu país, Doflamingo organiza um torneio, oferecendo como prêmio nada menos que a antiga Akuma no Mi de Ace, a fruta elemental do fogo. O plano era desgastar Luffy e quem mais participasse, assim, antes de enfrentá-los diretamente. Só que quem aparece e consegue o prêmio é o segundo irmão não sanguíneo de Luffy e Ace, chamado Sabo, que eles pensavam que estava morto. Com esse poder, ele enfrenta o novo almirante da marinha, que se alistou durante o timeskip chamado Fujitora, um espadachim cego, com roupas de samurai e com o poder da gravidade, capaz até de puxar meteoros do espaço, que havia sido mandado para a ilha a fim de investigar todo o caso. Mas o que Fujitora realmente queria como marinheiro era provar a falha do sistema Shichibukai e abolir o sistema. Para isso, ele não podia derrotar Doflamingo diretamente. Ele precisava que Luffy, um pirata, derrotasse Doflamingo por ele. E para ter a desculpa perfeita de que a marinha foi incapaz de fazer qualquer coisa, ele enfrenta Sabo por tempo suficiente para que pudesse usar isso como um álibi. Essa aposta na vitória de Luffy resultou na morte de inúmeros civis, mas no fim, Fujitora conseguiu o que queria. A exposição de Doflamingo ao mundo fez com que a pressão popular contra o sistema Shichibukai aumentasse e ele pudesse usar esse apoio como moeda política mais tarde. Para derrotar Doflamingo, muito esforço precisou ser feito. Sanji tentou enfrentar ele, mas foi rapidamente dominado na luta.
Law, que buscava sua vingança, também tentou lutar diretamente contra ele, chegando a ter seu braço arrancado, mas conseguindo contribuir com um dano significativo. Ele revela para Doflamingo que, assim como Luffy, também era um D e chega a perder seu título de Shichibukai ao afirmar sua aliança com Luffy. E por fim, Luffy apresenta sua nova forma do Gear 4, inflando seus músculos e cobrindo seu corpo de haki, não dando a mínima chance para Doflamingo fazer qualquer coisa. Ele chega a se esgotar durante a luta, mas retorna para poder finalizar Doflamingo com o King Kong Gun, destruindo seus fios e arremessando ele contra o país, levantando placas enormes de terra com impacto. Zoro, inclusive, também tem o seu grande momento, realizando um feito enorme, cortando o colosso de pedra feito por um dos subordinados de Doflamingo. Todas as recompensas do Chapéu de Palha são atualizadas no final do arco, e Luffy agora vale 500 milhões de berries, e termina conquistando uma frota de aliados e a simpatia do Almirante Fujitora. Fora de Dressrosa, temos a melhor apresentação de personagem em One Piece, com o Imperador Kaido pulando de uma altura de 10 mil metros de altura, durante uma tentativa de suicídio e sobrevivendo. Também é introduzido o último Shichibukai, o autoproclamado filho do Barba Branca, Edward Weevil, que apesar da aparência, teve sua força comparada à do próprio Barba Branca em sua juventude. Jesus Burgess, timoneiro do bando do Barba Negra, que competiu pela Fruta do Fogo em Dressrosa e foi derrotado por Sabo, conseguiu se infiltrar e descobrir a base do Exército Revolucionário. O bando do Chapéu de Palha, que no meio do conflito de Dressrosa precisou se separar sob a liderança de Sanji, por terem trombado com o navio da Yonko Big Mom. Sanji é obrigado a deixar o bando e é levado para Whole Cake Island, base de Big Mom, para ser forçado a se casar. O restante do bando vai para Zou, um país localizado na parte de cima de um elefante gigantesco chamado Zunisha, condenado a caminhar pela eternidade devido a um grave pecado cometido no passado. Nesse país, vive uma raça de seres antropomórficos chamados Minks, aliados dos samurais de Wano. Agora, com a queda de Doflamingo, Kaido viria atrás do Chapéu de Palha por terem destruído seu negócio de Akuma no Mis artificiais. Então, o bando precisava se preparar para o combate iminente. E para isso foram para Zou com a intenção de reunir aliados. O país esteve recentemente em guerra contra um dos subordinados de Kaido chamado Jack, que devastou o país e arrancou o braço e a perna dos reis Minks, dando assim ainda mais motivo para eles se unirem. Lá é revelada a existência de 4 poneglyphs vermelhos, cada um indicando uma localização no globo terrestre, e que juntos marcavam um X, a localização da ilha de Left Tail, onde One Piece se encontra, que irá emergir sob alguma condição oculta. Os Minks já guardavam uma dessas pedras e dizem que cada um dos imperadores Kaido e Big Mom possuía mais uma delas, enquanto a localização da quarta pedra continua desconhecida. O bando se divide e enquanto uma parte vai para Wano, Luffy vai com Nami, Brook e Chopper para Whole Cake Island resgatar Sanji e conseguir uma cópia do poneglyph vermelho que estava em posse da Big Mom. Em Whole Cake, descobrimos que o motivo para o Sanji ter sido levado até lá era para que ele se casasse com uma das filhas de Big Mom. O casamento de cunho político serviria para o bando da Big Mom consolidar sua aliança com a família Vinsmoke, a qual Sanji fazia parte e teve o desprazer de se reencontrar. A verdade é que no passado, seu pai realizou experimentos científicos para modificar os genes dos próprios filhos, a fim de transformá-los em máquinas de combate sem qualquer tipo de empatia. Mas sua mãe, durante a gestação de Sanji, tentou impedir que isso acontecesse ingerindo uma série de drogas que a levaram à morte alguns anos depois. Sanji foi o único filho considerado uma falha por seu pai Judge, e por isso sofria nas mãos dos seus irmãos, e por esse motivo ele decidiu fugir para sempre. Agora, esse trauma volta para assombrá-lo, sendo coagido a se casar para evitar que Zeff fosse morto e seus companheiros corressem perigo contra um Yonkou. Mas Luffy não desistiu de Sanji em momento algum,
Com a ajuda de Nami, os dois derrotaram um dos principais generais da Big Mom chamado Cracker, capaz de produzir armaduras de biscoitos infinitas. Sanji, depois de ser encontrado por Luffy, tenta afastar ele de todas as formas possíveis, mas Luffy não revida em momento algum. Mesmo chegando a apagar seu capitão com um chute por um breve momento, Luffy diz que aquele que mais está sofrendo era na verdade o próprio Sanji, que decide seguir com o casamento. Sua noiva se chamava Purin, que fazia parte de uma raça que possuía um terceiro olho, que caso despertado era capaz de até mesmo ler os textos dos poneglyphs, mesmo sem saber o dialeto, apesar da Big Mom ter o sonho de criar uma nação com a maior diversidade de raças possível e um lugar livre de preconceitos, ela rejeitava a aparência de Purin, o que fez com que ela mesma se odiasse pela vida inteira. Mas o que ela não esperava era que Sanji dissesse que ela ainda era uma linda mulher, mesmo tendo aquela aparência, o que faz com que ela passe a ajudar o Sanji durante o resto do arco. Jinbe reaparece em Whole Cake para encerrar o contrato de filiação dos Piratas do Sol com o bando da Big Mom e poder se juntar finalmente ao Chapéu de Palha. Tendo isso feito, eles planejam sabotar o casamento e salvar Sanji. O passado de Big Mom também é revelado. Ela nasceu no país de Elbaf, lar da raça dos gigantes, e que desde sempre tinha um potencial destrutivo enorme, chegando a executar os gigantes anciões da ilha durante uma crise alimentar. Essa crise acontece de tempos em tempos, e numa dessas, Big Mom parece devorar as crianças do orfanato onde cresceu sem sequer saber. No clímax do arco, Luffy fica para lutar com o filho mais forte da Big Mom, Charlotte Katakuri, que com seu poder de mochi conseguia simular as técnicas de Luffy, além de ter seu poder despertado, conseguindo assim transformar o ambiente em mochi. Ele também era capaz de prever alguns segundos no futuro com seu haki da observação, coisa que nenhum personagem havia apresentado até então. Katakuri era dito ser o filho perfeito aos olhos de toda a família Charlotte, nunca tendo suas costas levadas ao chão, mas o que eles não sabiam é que havia mais naquele homem. Sua boca era motivo de risada das outras crianças durante a infância e por isso sempre a tentou esconder. Holy Cake nunca foi o paraíso que sua mãe tentou criar, já que ela mesma nunca se viu livre dos seus próprios preconceitos, afetando assim o psicológico dos próprios filhos. Mas Luffy tratou Katakuri com indiferença quanto a isso e em retribuição, Katakuri o tratou como um igual, vendo nele uma oportunidade de se ver livre, de se permitir a possibilidade de lutar até os seus limites e poder cair com suas costas no chão se assim Luffy fosse capaz de fazer. Ele permitiu que Luffy crescesse durante a batalha e Luffy provou que era capaz, fazendo o gigante cair de costas no chão. Durante a tentativa de escapar do restante do bando da Big Mom, Jinbe, os Piratas do Sol e os Vinsmokes, como forma de redenção a tudo o que fizeram com Sanji no passado, ficam para lutar e ganhar tempo para Luffy e os outros poderem escapar. Depois de causarem um caos no território da Big Mom e deixarem uma mancha moral na sua imagem, a recompensa de Luffy salta para astronômicos 1,5 bilhão de berries e começa a ser chamado de Quinto Imperador, informação que ressoa pelo mundo inteiro. Sanji também tem sua recompensa atualizada, superando pela primeira vez a de Zoro. Enquanto eles finalmente partem para o Wano, acontece simultaneamente o conselho formado pelo governo mundial chamado Reverie, que consiste em 50 líderes mundiais das mais de 170 nações filiadas ao governo mundial, que acontece a cada 4 anos. A reunião se passa em Marijoa, terra dos aristocratas e do governo mundial, localizada acima da Red Line que divide o planeta. Lá, vemos a princesa da Ilha dos Tritões, Shirahoshi, que tem a oportunidade de ver o sol pela primeira vez, Rebeca, princesa de Dressrosa, Vivi, a princesa de Alabasta, vemos também o Kobe, agora com a patente de capitão da marinha, e Rob Lute, antigo membro da CP9, que foi readmitido como membro da CP0, a organização de inteligência do governo. É revelado durante o conselho que 800 anos atrás, os 20 reinos que fundaram o governo mundial fizeram uma promessa na frente de um trono, atestando que os reis do mundo são iguais entre si, e até hoje essa promessa é seguida entre os reis. Mas uma figura misteriosa chamada Im aparece e senta no trono vazio,
fazendo até mesmo os anciãos do governo se ajoelharem. Essa figura também tem em posse de si um chapéu de palha gigante por algum motivo oculto. Quem também aparece infiltrado nesse conselho são os revolucionários, que abandonaram sua base que havia sido descoberta pelos piratas do Barba Negra. Eles têm como alvo os aristocratas chamados de Tenryubitos, e tentam também resgatar Bartolomeu Kuma, que também era um revolucionário e estava sendo feito de escravo, mesmo tendo perdido a sua consciência. Os revolucionários foram parados pelos almirantes Fujitora e Ryokugyu, o segundo novo almirante que aparece brevemente no arco. Depois do ocorrido, foi publicada uma matéria chocante envolvendo Sabo no jornal, que não sabemos do que se trata, mas que parece ter sido uma tragédia. Com o apoio popular e dos reis de Dressrosa e Alabasta, que sofreram diretamente na mão dos Shichibukais, o sistema é finalmente abolido. Agora, a marinha começa a caçá-los um por um. Sua força, que auxiliava o poderio do governo, agora foi substituída por uma nova arma criada pelo Dr. Vegapunk, o maior cientista do mundo a serviço do governo mundial. Outra figura inusitada que aparece secretamente em Marijoa é ninguém menos que o Yonkou Shanks, que senta para conversar com os anciãos do governo sobre um certo pirata. Enquanto isso, Barba Negra também faz seu movimento na esperança de pegar algo antes que a marinha pusesse as mãos. A Aliança Pirata Mink Samurai agora parte rumo ao país de Wano, inspirado no Japão feudal, recheado de referências da mitologia japonesa, um arco muito prometido pelo próprio autor da obra, Eiichiro Oda. O país atualmente é governado pelo Shogun Orochi, ao lado do Yonkou Kaido, depois de tomar o trono de Kozuki Oden. Oden foi um samurai que nasceu com uma força natural monstruosa, mas nem um pouco disciplinado ou responsável para assumir o trono. Seu sonho era, na verdade, conhecer o mundo e seguir alguém que ele julgasse valer a pena. E quando conheceu Barba Branca, decidiu viajar com ele na primeira oportunidade que teve, se tornando um de seus principais comandantes. Mas algum tempo depois, num encontro com os piratas Roger, Oden se viu fascinado pelo carisma e força daquele homem e decidiu mudar de tripulação. Durante essa viagem, Oden pôde conhecer o quão vasto era aquele mundo, o tanto de lugares incríveis e uma diversidade enorme de pessoas. Juntos, eles alcançaram o impossível e chegaram até Left Tail e descobriram a verdadeira história do mundo das armas ancestrais e o que é One Piece. Quando descobriu a história contada por Joy Boy, Roger simplesmente riu e nomeou a ilha como Left Tail. Após isso, Roger seria conhecido como Rei dos Piratas pelo mundo. Mas do passado de Roger também é revelado, como quando 38 anos atrás, ele se aliou ao vice-almirante Garp para derrotarem um inimigo em comum, Rocks D. Shebeck, que possuía o bando pirata mais poderoso da época e que queria ser o rei do mundo, indicando que ele sabia sobre a existência do trono vazio. Esse evento fez com que Garp ganhasse o título de herói da marinha na época, mas essa é uma história pendente de detalhes ainda. Depois dos piratas Roger se separarem, Oden, que depois de presenciar o quão vasto e incrível era o mundo afora, retorna para o Wano com o desejo de abrir as fronteiras do país, que um dia se fecharam para o mundo com a intenção de se protegerem de alguma coisa. Ele então descobre que o país foi tomado pelo atual Shogun Orochi, que armou um plano para matar seu pai e agora contava com a ajuda da força de Kaido. Para evitar a morte de mais civis pelas mãos de Orochi, Oden se submete a dançar pelado em via pública durante 5 anos, fazendo com que todo o país desacreditasse dele. Isso perdurou por 5 anos até que Oden reúne seus samurais e desafia Kaido para uma batalha mortal. Durante essa luta, Oden deixa uma cicatriz enorme e quase mata Kaido, mas no fim é derrotado por ele após usarem seu filho Momonosuke como refém. Oden e seus samurais são sentenciados à morte num caldeirão de óleo fervente, mas ele faz um trato com Kaido, que se ele resistisse por uma hora, ele e seus samurais estariam livres. Oden então segura uma tábua,
com todos os seus samurais na parte de cima, e Kaido permite para ver até onde ele conseguiria aguentar. O homem, que um dia deu as costas para o seu país, hoje carregava ele literalmente em suas costas, suportando a dor até o fim. Oden sabia que Kaido não os deixaria sair vivos, mas isso deu a chance para que seus samurais saíssem vivos e pudessem fugir. Oden, que conheceu a história do mundo, morreu com um sorriso no rosto, inspirado pelo seu antigo capitão Roger. Uma morte tão grandiosa que refletiu na vontade do próprio Kaido em um dia ter uma morte tão ou mais grandiosa do que a que ele testemunhou daquele homem. Sua esposa Hiyori, que possuía a fruta do tempo, enviou parte dos samurais junto de Momonosuke 20 anos para o futuro, quando estava destinado a acontecer o novo amanhecer de Wano e do mundo. Já no começo do arco, Kaido revela seu poder de se transformar num dragão oriental capaz de controlar o clima. Luffy o enfrenta, mas é derrotado com um único golpe, deixando claro o abismo entre eles e a necessidade de Luffy treinar para poder enfrentá-lo. Então ele desenvolve seu armamento, sendo agora capaz de fazê-lo fluir, emitindo sua energia e causando dano sem nem sequer tocar no seu alvo. Zoro também desenvolve seus poderes, herdando uma das espadas de Oden. Big Mom, que buscava se vingar dos chapéus de palha, vai até Wano para caçá-los. Ela chega a enfrentar Kaido, mas eles decidem formar uma aliança, relembrando os tempos de quando fizeram parte dos Piratas Rocks. Essa aliança fez com que Kaido matasse o Shogun de Wano, para agora poderem se dedicar livremente a conseguirem o One Piece juntos. Muitos personagens aparecem durante o arco, incluindo diversos supernovas, como Basil Hawkins e Apu, aliados ao bando do Kaido, e Eustace Kid, que havia sido derrotado e preso por ele. Marco é recrutado para ajudar a aliança e Jinbe chega até Wano e se junta ao bando. A filha de Kaido, chamada Yamato, também aparece e, inspirada na história de vida do Oden, quer se ver livre das amarras do seu pai e viajar pelo mundo junto de Luffy. A aliança parte para Onigashima, local de residência de Kaido, e agora com o bando finalmente reunido, eles se preparam para a maior batalha de suas vidas. Galera, eu tô muito feliz que esse projeto finalmente pôde se concretizar. Eu queria agradecer a você que ficou até o final desse vídeo, assistiu o vídeo completo, deu um trabalho absurdo, uma semana e meia de roteiro, mais um mês de edição. Agradecer aqui não só a você, mas o meu editor, Alan, que conseguiu fazer um trabalho sensacional. Ele disse que foi o trabalho da vida dele, então muito agradecimento. Eu assisti esse vídeo ontem, pra vocês terem noção, né? Como se fosse uma pré-estreia. Eu consegui todo o vídeo, eu fiquei, cara, tá sensacional. E eu tava muito ansioso para poder lançar esse vídeo, porque produzindo vídeo desde 2012 sobre One Piece, né, eu queria deixar o meu legado dentro da comunidade de One Piece. Eu acho que valeu super a pena todo esse trabalho, todo esse empenho que a gente se dedicou para esse vídeo. Galera, só não sei como vai ser quando One Piece terminar, se vai rolar um resumão completo ou não. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, galera, então, toda semana tem vídeo comentando aqui sobre o universo de One Piece. Então, aproveita para se inscrever e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos que saem sempre aqui no canal, beleza? Muito obrigado, até a próxima, tchau!